Esse homem aí, o mão de macaco, ele entra numa loja na região de Campinas e simplesmente furta dois aparelhos celulares, como a gente está vendo aí. Os dois estavam no balcão, são aparelhos que pertencem aos funcionários, pertenciam, né, porque aí o cara levou, ou seja, ele tem agora que pagar por esse crime, só que as imagens são muito boas e mostram o momento em que ele chega aí acompanhado dessa mulher. Então, se você que está em casa conhece esse mão de macaco usando a calcinha na cara, pode acionar a polícia para ele devolver os celulares que estavam no balcão. Silvia, ele percebe que não tem ninguém, mete uma mão, pega o celular, mete a mão, leva o outro celular também. Dois celulares de uma vez só e com a mão só e com a calcinha na cara.